Bom dia. Segundo dia, velho. E a ocasião ainda não é, e a oportunidade ainda também, a senhora Fila Fale, senhor primeiro-ministro, depois de ausência durante Fulanguida, por razões de saúde, e ao Mai Lori Rohano em Balo, para tocar ali a senhor primeiro-ministro, sobre desenvolvimento de Força Nia, e não é mais relata atividades Balo, com a situação, desenvolvimento de Força Nia, no bem que Ministério da Defesa Tutela. E a área rua na Bema que a carregado com ali nessa perspectiva para desenvolver força para o futuro e da Macaré Liuba e a situação atual na Bema que todo atende cada funo e a fatfate e a mudança climática e a fatfate e bela provoca boa balão na Bema que lá dia que nações raio todo e não é Ita, Hanesan, a raida na Bemak Ukunang, a raida na Bemak Soberano, e as Forças Armadas, Ita e as Forças Armadas, Bele orienta ba ia atividades de apoio humanitário. Hanesan e mudanças climáticas de Rumacari, Udan, Raimono, BSAE, Bele ia com participação, Ita e as Forças Armadas Nian, para Bele apoia Ita e a população. Bahia área específica de Ané, para a tubela ajuda, Itania Estado constrói paz na Bemaca e Itacoalia. Paz na Bemaca, mundo Hakarak, e paz na Bemaca, Arraihoto Hakarak. Área da Fale, Maca e mudanças climáticas mós, Bele provoca, moras oioi, e Itamos Hare Oinsamaca, e as Forças Armadas, a tubela desenvolve. Área específica da Conaba Saúde, para a Tubele contribui mais para a sociedade, em particular para famílias, militares, militares ser na família e população em geral. E não significa que a Ita e a atividades baoi, Ita tem que haré o insamaka a tu prepara Ita e recursos humanos orientado para a perspectiva rua na Bema ao foi em Qualia. A orientação na Bema corre ao Qualia, né? E depois apresenta-te a perspectivas na Bema ao ato, perspectiva rua na orientação para atividades de apoio humanitário e atividades para assistência de saúde, né? Nessas atividades na Bema que tem que haré, para depois Lori e as Forças Armadas Sira, a Tubele Iha, Liu Proativo, Ho Itania População, Iha Itania Railara, Ho Itania Região, país e a região, né? Caso Itania Região precisa, e esse acontecimento ruma, Itania Forças Armadas Bele participa. Ita atene kata iha itania rai, ita atene kata ita desenvolve a noa em paz. Mas bem, iha parte o todo e o mundo, né? Ita rona maka funo. E ita hakarak mak paz. Então, atividade so todo na bema que ita tu desenvolve itania rai, né? Ni orientação para tu contribuir para a construção da paz. A nessa mozime atene, itania rai amigos barbarak, Buca Hanoi ato desenvolve exercícios militares barbáricos que tem errado. Halo saída. Exercícios militares barbáricos para lori itani militar será o halo funo. Halo funo e NB. Lausida nem aqui tem orientação. Então, orientação, maca o insa, maca ita, minha forças armadas, ato bele, participa. E contribui para o processo da construção da paz.